Nesse caso aí, Luan, foram muitas as ocorrências registradas em Goiânia nesse final de semana, que foi de estabelecimentos da alta sociedade ou de bairros nobres até periferia com festas em chácaras, né? Isso, a gente está tendo uma dificuldade, enquanto fiscalização, do cumprimento do decreto municipal da Covid. E por diversas situações, né? Como você citou aí, uma boate a qual a gente fez a interdição dela no sábado, de sexta para sábado, de sábado para domingo voltou a funcionar com um grande fluxo de pessoas, né? Desrespeitando o decreto municipal e uma afronta à fiscalização, qual foi conduzido o responsável pela boate e pela a festa para a delegacia, para as providências e lavrado alto e refeita a interdição do local. Fiscalizações, desse trabalho feito aí da AMA em parceria com outros órgãos de fiscalização da Prefeitura de Goiânia, até droga foi localizada, né? Isso, são festas, né, de diversos segmentos, né? A gente autuou 3 festas clandestinas, né, e algumas até com som automotivos, né, com drogas, com pessoas sem máscaras. Fizemos atuação de 74 pessoas, né, pelo não uso da máscara nesse período do final de semana. Então, são vários desrespeitos ao decreto, né, de diversas formas, que a gente não vai tolerar. Esses desrespeitos vão ser punidos, vão ser combatidos pelos órgãos da prefeitura. Agora, presidente, tem uma outra situação também que tem preocupado muito, né? Conheço vários fiscais, CEPLAN, Vigilância Sanitária, né? A equipe comandada, né, pelo competentíssimo o Diego Moura, né, que é diretor de fiscalização. Gente, sabe o que acontece? Você pega esses caras da fiscalização, eles passam noite e madrugada, eles varam madrugada. Enquanto a galera tá lá curtindo, tentando esconder, os fiscais estão trabalhando para nos proteger. Então, todo o nosso reconhecimento à equipe de fiscalização, às equipes de fiscalização. Mas um detalhe que tem me chamado a atenção, Lua, é o seguinte: muitos bares não estão respeitando aquele horário de fechamento, né? Eles baixam a porta e as mesas também, né, muito próximas. Os bares não têm respeitado o limite de pessoas, o distanciamento das mesas e nem o horário, né? Porque muitos bares ali no Marista, eles descem as portas, mas a galera continua curtindo lá dentro, né? Isso, a gente teve 16 fiscalizações com auto de infração em diversos estabelecimentos, distribuidora, bar, restaurante, lojas de conveniências, que não seguem os protocolos sanitários definidos pelo decreto, né? E a gente tem atuado muito, como você diz, a equipe de fiscalização, posso falar pela Agência de Meio Ambiente, pelo Diego, uma pessoa também muito bem preparada para isso. São em torno de 60 pessoas, colaboradores, que têm trabalhado e dado o máximo para poder combater essas irresponsabilidades da população. Um outro detalhe, Luan, também que chama a atenção, e aí o recado vai para você pai, para você mãe: a quantidade de menores nessas festas. Teve uma chácara que a equipe fiscalizou nesse final de semana, onde foi encontrado muita droga e até balança. Lá no meio da festa, tinha cerca de 180 jovens nessa festa na chácara. O camarada tinha uma balança de precisão e um monte de papelote de drogas, ou seja, ele estava vendendo drogas lá nessa festa, como se estivesse vendendo balinha na porta de um boteco. Ou seja, a quantidade de menores também surpreende, né, Luan? Isso preocupa muito, né, essas festas clandestinas, sem nenhum tipo de regramento, sem nenhum tipo de responsabilidade, essas atitudes, né, jovens, às vezes cometendo outro tipo de delito, além do afronta ao decreto, à fiscalização, né, o consumo de drogas, dentre outros, isso gera outros tipos de delito, né? A gente, enquanto pais responsáveis, tem que se atentar a isso e tentar repreender os menores, os filhos, né, as pessoas de dentro de casa, para que não compactuem com isso. Então fica aí, gente, agradecendo o Luan Alves, que é presidente da Agência Municipal do Meio Ambiente. Dois recados que eu quero dar aqui em relação a isso, Luan, é o seguinte: primeira coisa, eu já cobrei aqui do governador de Goiás, Ronaldo Caiado, e volto a pedir o envolvimento, a participação da Polícia Civil nessas equipes, porque muitas vezes os fiscais chegam lá de forma administrativa. O fiscal da Vigilância Sanitária vai multar por sujeira, o fiscal da AMA por poluição ambiental, aquela coisa toda, mas está precisando de começar a investigar e começar a processar essas pessoas
pessoas por formação de quadrilha e por outros crimes. Então eu faço um apelo aqui mais uma vez para a Polícia Civil participar junto com essas equipes para que a coisa fique realmente ainda pegando mesmo a galera. Quem organiza, quem participa, formação de quadrilha mesmo, porque a coisa realmente está feia.